Jogar pra ver essa banana. Primeira bichona, calma, trairona, bonita bicha.
Rapaz, outra. Bonita, bicha. Olha. Panguelona bonita. Segunda traíra. Vamos que vamos. Jeito brava. A isca que eu tô pescando aqui é corne de boi. Cuidado. Um dia à tarde eu peguei umas aí, mais um ponto bom, mesmo é aqui em cima aqui, ó, lá naquele aberto lá. Aí ele é bom. Hã? Tem. Tô gravando agora. O resultado da pescaria aqui, ó. Uma cambada de traíra, segura aqui. Ó. E a outra aqui não foi. A pescaria não foi tão boa não dessa vez. Mas deu pra pegar umas quatro bichinhas ainda. Trairona bonita. E gorda. Quem gosta de traíra? É igual cateta. Igual cateta. Essa daqui é grande, essa de cima aqui, ó. Brutona. Bonita demais, traíra. Fazer um frito delas amanhã, né? Eu gosto de comer cozinhada, né? É? É.
Sem óleo. Sem óleo. Tá tão gorda, né? Tão gorda. Aqui, olha. Bonita essa cambada aí, ó.